São Pereira foi um filho muito amado. Família média classe, um lar estruturado. Mãe dentista, pai advogado. Amigos na lista do seu aniversário. Segui a adolescência na sua normalidade. Até os 17 anos de idade, em que algo importante aconteceu. O brilho dos seus olhos desapareceu. Foi consequência da primeira dragada, o passo em falso na sua caminhada. Chamou pro encalço a pedra amaldiçoada. O seu dormitório é o chão sujo da calçada, pobre Jack. Já não é mais destaque. Pras gatinhas ao redor, já tá fora de combate. Mulheres são de Vênus, já que não é mais de Marte. Sua mãe, coitada, não tem mais cabelos, mobília, dinheiro e muito menos nervos. Sua presença dentro de casa gera desconfiança e energia pesada. Não tem perspectiva de um futuro melhor. Sua foto 3x4 é o retrato da dor. Promete todo dia que vai parar. Nos 40 de febre, sai correndo pra fumar. Foram 5 anos de degradação. Muitas clínicas, fazendas de reabilitação. Jack não chegava a nenhuma saída. Sempre recaía na recaída. Seu pai hipertenso não aguentou a pressão. Ano passado infartou o coração. Páginas e páginas de um longo prontuário. Cicatrizes abertas por um triste calvário. Que provou e hoje tá num caixão.